Grave, ele disse alguma coisa? Diz que é coisa de hormônio. Diz que é por isso. Por isso que o Vavá tem tanto pelo na cara. Olha aqui, Altino. Olha pra isso. Esse moleque é cheio de pelos. O pelo cresce que nem doido. Até buço esse moleque tem com essa idade. Vem cá. Olha aqui, Altino. Olha aqui, ó. Até pentelho esse moleque tem. Me larga! Ai, meu Deus. Larga ele. O médico mandou fazer uns exames, tá ligado? Mas tomou um susto, Altino. Um susto. Quando viu os dentes de vampiro dele, ó. E o que foi que ele disse? Disse que nunca tinha visto uma coisa assim, nunca. Mas como que nunca viu? Nunca, já tinha visto criança com pelo. Mas criança com pelo e dente de cachorro, nunca ele tinha visto. Nunca. Ah, meu Deus, coisa. Tô dizendo, esse moleque é filho do coisa ruim. Meu pai é assim com meu filho. É filho do coisa ruim. Ai. Nós vamos mandar esse pivete pro orfanato. Eu não sou pivete. É sim, filhote de lobisomem. Filho de cachorro. Você é cachorro. Eu maltrato meu filho! Ele matou! Me matou, Tina! Tina! Tu só perdeu, cachorro! Aqui, moleque! Volta aqui! Aqui, moleque! Volta aqui, moleque! Vou te pegar! Volta aqui, moleque! Volta aqui, moleque! Vem cá, seu filho de cachorro! Vem cá! Bora! Tu me mordeu!